Good afternoon. How are you? I feel great, thank you. Today we're going to do lesson 9, and I look forward to seeing your videos and listening to your answers. New verbs. Cook. Start. Finish. Think. See. Tell. I cook chicken. I start working. I finish studying. I think about it. I see you. I tell a story. I cook chicken for lunch. They always cook for me. I start studying English tomorrow. They start working next week. They start to work next week. They have to finish studying. Do we have to finish working now? I always think about you. Think about this. Think about that. I always think of you. What do you think about this? I always see your father in the office. I see you on the street every day. What do you have to tell me? I want to tell you about my friends. Why don't you tell your parents about it? Highlights. He, ele. She, ela. It, ele, ela, isto ou aquilo. É, ele ou ela para objeto e animal ou até lugar, tá, gente? A gente pode falar sobre uma escola e falar, colocar ela como it. A gente pode falar sobre uma casa ou um carro e colocar ele como um it, tá? Então é ele ou ela para coisa, animal ou lugar, tá? E isto ou aquilo também. Vamos aos exemplos que a gente tem ali, olha lá. He cooks, she cooks, it cooks, tá? Ele cozinha, ele ou ela cozinha, né? Nota importante, ok? Note que a característica principal do verbo quando conjugado com he, she, it é um S adicional à raiz do mesmo. Isso ocorre com todos os verbos conjugados com as pessoas he, she, it no presente. Tá? No presente simples, que é esse presente que a gente está falando. Bom, vocês devem já ter notado que todos os nossos exemplos até agora, eles só falavam sobre I, que sou eu, you, que é você ou vocês, we, que somos nós, e they, que são eles. Né? Por quê? Porque essa conjugação é sempre a mesma. A única forma
que vai mudar é quando vai ser com he, she ou it, e ainda assim, tanto faz sendo he, she ou it, vai ser a mesma conjugação ali, né? Então, ela diferencia do restante, mas entre si ela é a mesma também. Então, um ponto bem positivo aí na conjugação verbal do inglês, diferentemente do português. Em português ela vai mudar 6 vezes, né? Em inglês ela só muda 2, tá? Que é essa adição desse S aí, quando as pessoas são he, she, it. O ponto segundo ali é que às vezes o sujeito não é o pronome he, she ou it, mas sim uma pessoa ou que grau de relacionamento essa pessoa tem com a gente. Mas mesmo assim o verbo vai levar o S, porque tanto esse grau de relacionamento ou o nome vai indicar o pronome he ou she, né, se a gente tiver que substituir, tá? Então, por exemplo, se eu falar my father, quem é my father? É ele na lista de pronomes ali. My father é eu? Não. My father é você? Pode ser, né? Mas não. My father somos nós? Não. My father são eles? Não. My father é ela? Também não. My father é ele? Ah, chegamos num que dá pra ser, né? E se eu falar Jeff também? Se eu estiver falando do Jeff. Jeff é um nome masculino. Logo, estou falando de um ele, tá? De um homem, ele. Ok? Porque quando a gente está falando diretamente com a pessoa, por exemplo, eu estou falando com você, né? Eu não vou falar o seu nome. Eu vou falar você é, né? Não vou falar o seu nome e é, né? Então a mesma coisa acontece com o inglês, tá? Quando a gente fala o nome da pessoa, é porque a gente não está falando normalmente com a pessoa, a gente está falando da pessoa, ok? Então vamos aos exemplos. My father likes to cook, né? O meu pai, ele gosta de cozinhar, ok? Então o S ali no final. Christy visits me. Christy me visita, ok? Christy é um nome feminino, então se a gente tivesse que substituir o nome da Christy ali nessa frase, seria um she, né? She visits me, ok? Alguns detalhes aí da adição desse S. Nem sempre vai ser só um S. Vai depender de como esse verbo termina. Se ele terminar em O, SS, X, SH ou CH e até um Z aí, na verdade, quando termina em Z são 2 Zs, a gente acrescenta ES ao invés de só o S. Tá? Então, olha lá, verbo to go, goes. Verbo to do, does. Tá? Então, vamos lá. He goes downtown every day. She does the homework. She washes the car on the weekend. He finishes studying today. Vamos repetir? Eu vou falar em português, nessa mesma ordem, vocês vão repetir em inglês, tá bom? Ele vai ao centro todos os dias. Ela faz a tarefa. Ela lava o carro nos fins de semana. Ele termina de estudar hoje. Muito bem. Dois, verbos terminados em Y, tá? Precedidos de consoante. O que é precedido? Que vem antes do Y. Se for uma consoante, o que é consoante, gente? B, C, D, né? Corta-se o Y e acrescenta o IES, tá? Então, to study, Y, o que que vem antes do Y? Um D. She studies a lot. Desculpa, misturei os tempos verbais ali, gente. She studies a lot. Muito bem. E se não for uma consoante? Só acrescento S. Se for uma vogal, o que é vogal? A, E, I, O, U, né? Por exemplo, o verbo to play, você só vai acrescentar um S no final. Não tem o um exemplo ali, mas a gente pode fazer exatamente a mesma coisa, né? He plays a lot. Ok? Um caso especial. O verbo to have.
Bom, se fosse seguir as regras, quando é he, she, deveria ser to, he, she, it, has, né? Mas, desculpa, haves. Mas não, é has. Tá? Ele muda um pouquinho além. Tá? Então, I, you, we, they, have, he, she, it, has. Tá? Então, he has a good car. Ele tem um carro bom. Muito bem. She has many children. Ela tem muitas crianças. Muito bem. New words. His. Her. Boyfriend. There. Lesson. Usually. Rice. Girlfriend. Beans. Job. Task. Sometimes. Project. Wife. Truth. Jokes. Husband. Salad. Year. Month. Time. Lies. Woman. Man. Never. Stars. He sees his parents every day. She tells her children good stories. She thinks about her boyfriend every day. They want to finish their homework now. She wants to start studying her English lesson now. She usually cooks chicken for lunch. He eats a lot of rice. He wants to tell you about his new girlfriend. She always cooks beans for lunch. He has a new job. He needs to finish this task today. He sometimes tells me good stories. She wants to tell her boyfriend about her project. His wife wants to start studying English. His girlfriend always tells the truth. Her boyfriend sometimes tells good jokes. Her husband always thinks about his parents. She never eats salad. He wants to go to New York this year. She visits her parents every month.
How much time do you need? He never tells lies. That woman never tells the truth. This man works a lot. He never sees that man in the park. She always tells me about the stars. His e hers são adjetivos de posse, respectivamente de he e she, tá? Bom, isso é outra coisa que acontece aqui, né? Bom, para começo de conversa, cada pronome pessoal de caso reto, cada pessoa tem o seu pronome de posse certo. Em português, a gente fala assim, ó, a minha irmã e o seu esposo foram no cinema. Isso significa que a minha irmã e o esposo dela foram no cinema, tá? Mas a gente fala dessa forma porque fica mais bonito, fica mais rebuscado, é um português mais bonito, né? Isso não funciona em inglês. O your é único e exclusivamente para you, e a gente já tinha visto ele. Então, quando a gente quer falar dele ou dela, a gente tem que falar his para ele e her para ela, tá? E em português também, a gente faz um pouquinho mais de salada nisso. O inglês, ele é um pouquinho mais sempre a mesma linha, tá? Então, tudo que pertence a mim, quando eu falar meu livro ou nosso livro, ele vai vir, o pronome de posse vem antes do que pertence a gente, do substantivo, da coisa, tá? Quando não nos pertence, a gente joga o pronome de posse para depois. Então, a gente fala o carro dela, não dela carro, né? Então, quando nos pertence, o pronome de posse vem antes. Quando pertence aos outros, o pronome de posse vem depois. Em inglês, não. Em inglês, é isso que está aí nesse highlights. Ele vem sempre antes do substantivo, independe se me pertence, nos pertence ou pertence a outra pessoa, tá? Então, vai estar sempre antes, tá? Então, não é só o meu pai e depois dele ser pai dele. É sempre a mesma coisa. My father, your father, his father, ok? Pai dele. My mother, your mother, minha mãe, sua mãe, her mother, a mãe dela, ok? E aí fala ali o que eu tinha falado. Muito cuidado para não confundir his e hers com your, pois às vezes tanto his quanto her pode vir como seu ou sua no português, ok? No português, se você identificar que esse seu ou sua, na verdade, está querendo falar que é dela, não é para usar your, ok? E em algumas situações, em inglês, você pode gerar dois divórcios, né? Nem só um, tá? My sister went with your brother to the cinema, né? Minha irmã e o seu irmão são casados, né? Não é um divórcio que gera dois, se a minha irmã sair com o seu irmão, né? Ok? Então, cuidado aí com os pronomes, tá bom? New expressions. Something. Anything. Anything. Nothing. Nothing. What about? What about? A little. A little. A day. A week. A month, a year. I have something to tell you. Do you have anything to tell me? I don't have anything to tell you. Nothing stays forever. I have nothing to tell you. What about going to the theatre next weekend?
What about your friends? How are they? I need a little money. So, let's think a little. I drink coffee many times a day. I go downtown 3 times a week. Do you see her brother many times a month? I go to New York 3 times a year.